Mas a gente começa falando por uma saída ontem de programa, talvez da televisão, sei lá o que vai acontecer com ela. Mas não tinha vazado nenhum buchicho, nenhum sinal de fumaça, nada sobre esse assunto, que quando viesse a notícia, a gente, né, estaria preparado. Mas Ana Paula Padrão não estar mais na Band, não abrir mais a temporada do Masterchef, depois de 10 anos, é muito difícil de acreditar, nossa, né? Nossa, muita gente falando como é que vai ficar o Masterchef, porque ela dava cara pro Masterchef, foram 10 anos, né? E como você falou, Sônia, pegou todo mundo de surpresa, ninguém de surpresa. Confiava. Falei, hã? Não acredito, não. O que me pegou de surpresa é que ainda tem Masterchef. Sim, ela fica até dezembro, até o final, né? Do ano. Ah, vai ter o bakery, o Masterchef de bolo, né? De confeitaria, essa coisa toda. Depois disso é para 2025, que aí ela não está mais. Agora, a gente não sabe, porque desde o começo, o que se falava, desde que o Masterchef estreou e foi aquele sucesso estrondoso, que o formato tinha sido comprado pela Ana Paula. Lembra disso? Existia uma Mas conversa. Agora eu não sei como é que isso ficou, porque se de repente ela passou para a Band, pode ser que o Masterchef continue. Se não, a gente também pode não saber. Sabe o que vai rolar. A gente, né, lembra que a Globo estava de stand-by querendo o Masterchef. É. E que a empresa que detém os direitos falou, terminando o contrato com a Band, que nós não vamos quebrar, se vocês quiserem, a gente vende para vocês, mas vai concluir o contrato integral com a Band.